Muito e bem. quando a mulher fala e toma atitude, por exemplo, e o um homem pede perdão, pede desculpas, fala sobre mudança, você acha que a mulher tem que dar essa segunda chance ou não que não tem em volta ali? Traição, erro, falha, não é sobre perdoar. Perdão é outra história, é outro departamento, né? A gente entra em outra área da vida que a gente vai pra espiritualidade, sei lá por quê, pra religião e tal. Erro é sobre acordos. Um acordo foi rompido. Relacionamento é um contrato, como qualquer outro. É um contrato que você só não assinou. Mas é um contrato. Ele tem cláusulas, tem acordos ali que precisam ser cumpridos. É, você pediu e você aceitou, né? É. Então, ou se a gente não está conversando sobre isso, as cláusulas são implícitas e elas talvez sejam diferentes na minha cabeça e na sua. Mas se é um relacionamento de dois adultos, a gente está conversando sobre essas cláusulas. A gente não aceita traição, a gente, a gente, a gente é exclusivo, a gente isso, a gente vai ter filho, é a gente não vai ter não é. filho, é aberto ou não é? A gente tá conversando e no mínimo assim a gente vai fumar dentro de casa ou não tem cigarro na nossa vida, a gente vai ter cachorro, não vai? Na, nas mínimas coisas, tá? A, vai ter interferência dos pais, não vai ter? A gente aceita que eles não pitaco, não aceita? Então é isso, tudo são acordos. A gente vai é, juntar o dinheiro, a gente vai definir o que, que a gente vai fazer com o dinheiro, tudo isso são acordos. A falha, o erro, a traição, e não é só trair de é, é, ir para a cama com outra pessoa, mas eu usei o nosso dinheiro para comprar um carro ou. A é, enganação, né? É. Então, essa, esse, esse rompimento da lealdade que existia, da expectativa que existia, é um rompimento de uma cláusula que existia nesse contexto. Contrato. O que acontece é que, uma vez que a cláusula foi rompida, o que a gente tem que saber é: esse contrato ainda serve pra gente? A gente precisa reformular alguma cláusula aqui? Você tá disposto aqui nessa cláusula, nesse contrato ainda? Porque às vezes o outro nem quer estar tá ali. Entende? Então, o que eu preciso saber é. Não, não, não existe uma regra do eu dou uma segunda chance ou não. O que eu preciso saber é: funciona pra gente? A gente quer ficar aqui? E se a gente qu quiser ficar aqui, é sob quais regras? Como que vai ser agora daqui para frente? Ser? Né? Qual é o combinado? O que, o que a gente vai executar daqui para frente? Você ter regras?